Boa noite a todos. Boa noite. Hoje, 21 de janeiro de 2019, nós estamos reunidos para estudarmos a obra A Caminho da Luz. Hoje nós vamos iniciar o item que nós estamos falando da Grécia, né? A Grécia é a missão de Sócrates. Lembro nas vésperas da maioridade terrestre, Atenas e Esparta. Lemos e vamos hoje iniciar a experiência necessária, tá? Vamos fazer a nossa prece? Querido amigo Jesus, amor de nossa vida, mais uma vez nos encontramos em tua casa, nesse porto de luz, com essa vontade que carregamos de estudar o Espiritismo, de estudar a tua doutrina, a obra A Caminho da Luz nos mostra o caminhar da humanidade terrena e muito mais, Senhor, o teu cuidado enviando missionários a cada momento, a cada tempo, para que pudesse, na condição de professores, nos ensinar uma vez mais, até mesmo, Senhor, a tua vinda aqui na terra. Tudo isso, Senhor Jesus, lições, incentivos para nós aprendermos a nos tornarmos pessoas melhores e assim alcançar a verdadeira felicidade, que é da paz da consciência. Muito obrigado, amor querido, e agradecemos aos nossos amigos espirituais que aqui estão, que nos ajudam nesse trabalho, nos inspirando, nos amparando e nos conduzindo sempre, Senhor, em teu nome. Que o Senhor possa nos abençoar a todos nós e aos nossos amigos, irmãos, que por algum motivo hoje aqui não puderam estar conosco. Que também possam receber a nossa vibração de paz, a nossa vibração de saudade e de amor. Muito obrigada, divino amigo. Vamos lá, então? Experiência necessária. Estamos estudando a Grécia, tá? Semelhantes experiências no campo sociológico foram incentivadas e acompanhadas de perto pelos prepostos de Jesus, respeitadas as grandes leis da liberdade individual e coletiva. O mundo precisava conhecer a boa e a má semente nas grandes transformações da sua existência. A exemplificação do Cristo necessitava de elevada compreensão no seio da cultura e da experiência de todos os séculos transcorridos e, sem embargo das lutas renovadoras, que a antecederam no orbe. Há 2 milênios que o Evangelho do Mestre espera a floração do perfeito entendimento dos homens. Há 2 milênios que o Evangelho do Mestre espera a floração do perfeito entendimento dos homens. Vamos estudar a Grécia. A Grécia
ao influxo do coração misericordioso do Cristo, toda a Grécia se povoa de artistas e pensadores eminentes no quadro das filosofias e da ciência. É lá que vamos encontrar as escolas itálica. Escola itálica, ela se desenvolveu no sul da Itália. O filósofo principal desta escola foi Pitágoras, que era grego, nasceu em 570, desencarnou em 495, tá? Era filósofo e matemático. Então, Pitágoras era o principal desta escola, tá bom? E a Eleática, à frente do fervoroso idealismo de Pitágoras, e Xenófanes, esses nomes eu acho muito legal, Xenófanes, 570 também a 475 a.C., foi um filósofo grego. E a gente observa a quantidade de missionários que ele enviou nesse período, 5, 4 séculos antes da vinda dele. Presta atenção, um monte. Todos esses grandes filósofos que nós aprendemos, estudamos nas escolas, se nós observarmos, é esse período, 4, 5 séculos antes de Cristo. 4. Olha aqui, Pitágoras, Xenófanes, sem esquecermos igualmente as escolas jônica. Escola jônica é escola localizada em Mileto, na Jônia, hoje Turquia, nos séculos 6 e 5 a.C. Aqui é a escola eleática. É uma escola filosófica pré-socrática. Recebeu esse nome em função da cidade Eleia, situada no sul da Itália, e local do seu florescimento e beleza, tá? Nessa escola encontramos quatro grandes filósofos: Xenófanes, Parmênides, Zenão e Melissos. As escolas jônica e atomística, com Tales e Demócrito. Demócrito, também em 460 360 a.C., filósofo pré-socrático. E Tales de Mileto nasceu em 624 a.C. e 546 a.C., filósofo, matemático, engenheiro, homem de negócio e astrônomo da Grécia Antiga. Impressionante como tudo que a cabeça foi para lá, né? Com Tales e Demócrito nas expressões dos mais avançados materialismo. O século de Péricles, quanto? 495 a 429 a.C., foi estadista, orador e general da Grécia. Tales de Mileto, 624 a 546 a.C. Tales foi filósofo, matemático, engenheiro, homem de negócio e astrônomo da Grécia Antiga também. Demócrito, 460 a 370 a.C., filósofo pré-socrático, tá? Xenófanes, 570 a 475 a.C., também filósofo grego. À frente do fervoroso idealismo de Pitágoras, vamos lembrar, filosofia, o idealismo. Qualquer teoria filosófica em que o mundo material, objetivo, exterior só pode ser compreendido plenamente a partir de sua verdade espiritual, mental ou subjetiva. Idealismo. Mas vamos lá. O século de Péricles, que foi 495 a 429 a.C., chegando a um apogeu de beleza e de cultura com os elevados princípios recebidos da civilização egípcia, espalha os mais soberbos clarões espirituais nos horizontes da Terra. Poucas fases da evolução europeia se aproximaram desse século maravilhoso. Imagina, gente.
E basta um para fazer uma festa, né? E ele mandou uma sequência. E você vê sempre envolvido com o quê? Com a educação, com as escolas. E são ideias que, se nós formos parar para pensar hoje, se nós formos ler, nós estamos aqui na Grécia Antiga, mas nós já estudamos a China milenar, lembra? Todo aquele material, o livro, qual é o nome do livro? O livro é o... Nós estudamos o nome do livro? Vedas, não é isso? Que nada mais é do que o próprio pensamento do nosso Senhor Jesus inspirando. Então, nós vamos observar que em toda... O que a gente percebe estudando essa obra aqui? Que em todas as nações houveram, existiram a assistência direta do nosso Senhor Jesus. Nenhuma nação está abandonada ou exilada. Sempre, sempre, sempre enviando missionários. O Salvador contempla das alturas essa época de elevadas conquistas morais, cheio de amor e esperança. O planeta terrestre aproximava-se da sua maioridade espiritual quando, olha só, gente, maioridade espiritual. Então, em verdade, quando nós observamos o que acontece hoje com o nosso planeta e as nossas atitudes particulares, o planeta já alcançou a maioridade. Se nós não acompanhamos isso, é por renitência anual. Então, não é mais aquela ideia, nós somos espíritos que estamos iniciando. Não, gente, nós somos... Nosso grupo é muito antigo. Imagina que 500 anos antes de Cristo, ele está dizendo que estava chegando já a maioridade. Jesus não ia errar, ele veio na hora exata. O planeta terrestre aproximava-se da sua maioridade espiritual quando, então, poderia ele, nosso Senhor Jesus, nutrir o coração humano com a sementeira bendita de sua palavra. Envia, então, às sociedades do globo o esforço de auxiliares valorosos nas figuras de Esquilo, Eurípides, Heródoto e Tucídides. E, por fim, a extraordinária personalidade de Sócrates, no intuito de realizar o coroamento do esforço decidido de tantos mensageiros. Vamos conhecer aqui Ésquilo. Foi um dramaturgo da Grécia Antiga e é reconhecido como pai da tragédia. Nasceu em 525 a.C. e desencarnou 456 a.C. Eurípides foi um poeta trágico. Então, você está vendo aqui tudo na área da arte, do teatro. E nós estamos estudando no livro Consolador, estudamos sobre a arte, onde ele coloca a arte como esse link da criatura com a arte do universo. Quando se fala em arte pura, né? Então, Eurípides, ele nasceu 480 a.C. e desencarnou 406 a.C. Foi um poeta trágico grego também. Heródoto. Ele nasceu 485 a.C. e desencarnou 425. Foi um geógrafo e historiador grego. Tucídides, também 460 a.C. e 400 a.C. Foi um historiador da Grécia, nasceu em Atenas. Toda essa turma aí, o que ele diz, olha? Envia, então, às sociedades do globo o esforço de auxiliares valorosos nas figuras de Ésquilo, Eurípides, Heródoto e Tucídides. E, por fim, a extraordinária personalidade de Sócrates. E vale ressaltar que Sócrates também está no Livro dos Espíritos. Lembra? E Platão também.
no intuito de realizar o coroamento do esforço decidido de tantos mensageiros. Então vamos agora para Sócrates, né? Alguma colocação, alguma dúvida, gente? Não? Então vamos para Sócrates? Sócrates nasceu em 469 e desencarnou 399 antes de Cristo. Olha aí, gente, 400 anos antes do Cristo. Filósofo. É por isso que, de todas as grandes figuras daqueles tempos longínquos, somos compelidos a destacar a grandiosa figura de Sócrates na Atenas antiga. Superior a Anaxágoras, ele nasceu em 499, ele fundou, Anaxágoras fundou várias escolas, viu, gente? E superior a Anaxágoras, seu mestre, tá? Como também imperfeitamente interpretado pelos seus três discípulos, deixou vários discípulos, dos quais se destacam Antístenes, Xenófonte e Platão. São os três discípulos principais, né? Nós conhecemos mais Platão, né? Que escreveu, né? Porque Sócrates não deixou nada escrito. Então, olha só. E olha o que ele diz, olha. Como também, então, superior a Anaxágoras, que era seu mestre, como também imperfeitamente interpretado pelos seus três discípulos. Porque quem escreveu? Porque Sócrates não escreveu nada. Quem escreveu as falas de Sócrates foi justamente quem? Platão, né? Então, e Emmanuel diz assim, foi muito mal escrito pelos seus discípulos. Nem os discípulos entenderam Sócrates. O grande filósofo está areolado pelas mais divinas claridades espirituais no curso de todos os séculos planetários. Sua existência, em algumas circunstâncias, aproxima-se da exemplificação do próprio Cristo. Por isso a fala da minha amiga Conceição. Será que Sócrates não era Jesus? E ele diz Emmanuel aqui, olha, sua palavra, sua existência em algumas circunstâncias aproxima-se da exemplificação do próprio Cristo. Sua palavra confunde todos os espíritos mesquinhos da época e faz desabrochar florações novas de sentimento e cultura na alma sedenta da mocidade. Que foi justamente por isso que ele foi condenado, né? Nas praças públicas, ensina a infância e a juventude o formoso ideal da fraternidade e da prática do bem. Porque isso, você vê, olha, um espírito desse gabarito, ele se preocupa com quem? Infância e juventude. Quando a gente evangeliza um adulto, quando a gente faz o trabalho da evangelização com adulto, nós estamos trabalhando já com a dor. E essa pessoa já talvez já tenha errado muito. Então é mais um movimento de vamos tentar não errar mais e aprender para que no futuro não venha repetir. Mas quando a gente evangeliza a criança, quando a gente trabalha com a juventude, a gente está trabalhando com a prevenção. Então, se realmente for feito um trabalho de evangelização sério, se não for só aquele movimento de vou estar reparando o menino dentro da sala, mandando o menino estar pintando, mas se houver realmente o trabalho da evangelização, nós poderemos evitar, com esse movimento, muitos danos morais. Porque você está trabalhando com a precaução. E hoje eu vejo o nosso movimento espírita gastando uma energia muito grande com trabalhos pseudo-assistencial e o trabalho realmente grandioso não está sendo feito, que é da evangelização da infância e da juventude, né? Às vezes nós temos trabalhadores valorosos gastando energia com coisa que não vai resolver. Quando estudando a obra Obreiros da Vida Eterna, André Luiz retrata a quantidade de trabalhadores no mundo espiritual que são direcionados para as atividades da infância e da juventude. É enorme, entendeu? Para auxiliar, para ajudar. Porque aí a gente estaria trabalhando com a prevenção.
Então ele ia nas praças públicas, ensina a infância e a juventude o formoso ideal da fraternidade e da prática do bem. Olha só. Lançando as sementes generosas da solidariedade do futuro, né? Mas Atenas, como cérebro do mundo de então, apesar do seu vasto progresso, porque lembra que antes de Sócrates veio uma multidão de filósofos preparando, éticos, preparando o campo para a chegada de Sócrates. Apesar do seu vasto progresso, não consegue suportar a lição avançada do grande mensageiro de Jesus. Não consegue suportar. Sócrates é acusado de perverter os jovens atenienses, instilando-lhes o veneno da liberdade nos corações. Preso e humilhado, seu espírito generoso não se acovarda diante das provas rudes que lhe extravasam do cálice de amarguras. Consciente da missão que trazia, recusa fugir do próprio cárcere, cujas portas se lhe abrem às ocultas pela generosidade de alguns juízes. Ele teria que fugir. Ele não se submete a fugir. Os enviados do plano invisível cercam-lhe o coração magnânimo e esclarecido, nas horas mais ásperas e agudas da provação. E quando a esposa, Xântipa, assoma as grades da prisão para comunicar-lhe a nefanda condenação à morte pela cicuta. Veneno. A esposa que vai levar essa notícia. Ela exclamando, tadinha, ela sofreu, olha, no auge da angústia e desespero. Imagina ser casado com Sócrates. Ai, vai acabar. Ela exclamando no auge da angústia e desesperação. Sócrates, Sócrates, os juízes te condenaram à morte. Que tem isso? Responde resignadamente o filósofo. Eles também estão condenados pela natureza. Mas essa condenação é injusta, soluça ainda a desolada esposa. E ele a esclarece com olhar de paciência e de carinho. E quererias que ela fosse justa? Porque, injusta por quê? Porque ele não foi alguém que estava realmente levando os jovens para o mau caminho. Então, isso é injusta. Isso é assim, que bom que é injusta. Tu queria que fosse justa? Queria que eu fosse o homem que realmente estivesse levando os jovens, né? Senhor do seu valoroso e resignado heroísmo, Sócrates abandona a terra, alçando-se de novo aos páramos constelados, onde o aguardava a bênção de Jesus. Todo aquele que quiser salvar a própria vida, perdê-la. Na fala do nosso Senhor Jesus. O grande filósofo que ensinara a Grécia as mais belas virtudes, como precursor dos princípios cristãos, olha lá, por isso que ele está aí no Evangelho segundo o Espiritismo. Nós temos o Evangelho aqui, vamos finalizar lendo a fala de Sócrates no Evangelho, tá? Deixou vários discípulos, dos quais se destacam Antístenes, Xenofonte e Platão. Falaremos apenas deste último. Quem é? Para esclarecer que nenhum deles soube assimilar perfeitamente a estrutura moral do mestre inesquecível. A história louva os discursos de Platão, mas nem sempre compreendeu que ele misturou a filosofia pura do mestre com a ganga das paixões terrestres. Pegou pesado, hein? Enveredando algumas vezes por complicados caminhos políticos. Não soube, como também muito dos seus companheiros, conservar-se ao nível de alta superioridade espiritual,
chegando mesmo a justificar o direito tirânico dos senhores sobre os escravos, sem uma visão ampla da fraternidade humana e da família universal. E olha que ele bebeu na fonte. Imagina, olha só, ele justifica o direito tirânico dos senhores sobre os escravos. Contudo, não deixou de cultivar alguns dos princípios cristãos legados pelo grande mentor, antecipando-se ao apostolado do Evangelho, antes de entregar sua tarefa doutrinária a Aristóteles, que ia também trabalhar pelo advento do cristianismo. Vamos fechar esse capítulo? Provação coletiva da Grécia. A condenação de Sócrates foi uma dessas causas transcendentes de dolorosas e amargas provações coletivas. Para todos os espíritos que participaram dela, na medida justa das responsabilidades pessoais entre si. Olha! E é em razão disso que, mais tarde, vemos o povo nobre e culto de Atenas fornecendo escravos valorosos e sábios aos espíritos agressivos e enérgicos de Roma. Olha lá. Eles iam nas galeras suntuosas, humilhados e oprimidos, sem embargo das suas elevadas noções da vida, do amor, da liberdade e da justiça. É verdade que iam instaurar um novo período de progresso espiritual para as coletividades romanas, com os seus luminosos ensinamentos, mas o processo evolutivo poderia ladear outros caminhos, longe do morticínio e da escravidão. Todavia, sobre a fronte de muitos gregos ilustres, pairava o sanguinolento label, que seria a mancha daquela injusta condenação. Label, mancha ignominiosa que a Grécia deveria lavar com as lágrimas dolorosas da compunção e do cativeiro. Vamos pegar o evangelho rapidinho? Vamos ver a mensagem de Amanda? Tem algumas anotações de Platão, não vai dar para a gente ler todas, mas vamos... O que que Kardec fez? Ele pegou algumas anotações de Platão, que na verdade é Sócrates, né, a ideia, e ele comenta, aqui, ó, do fato de haver Jesus conhecido a seita dos essênios, for errôneo concluir-se que a sua doutrina auria-se ele dessa seita e que, se houvera vivido noutro meio, teria professado outros princípios. As grandes ideias jamais irrompem de súbito. As que assentam sobre a verdade sempre têm precursores que lhes preparam parcialmente os caminhos. Depois, chegando o tempo, envia a Deus um homem com a missão de resumir, coordenar e completar os elementos espaços, de reuni-los em corpo de doutrina. Desse modo, não surgindo bruscamente a ideia, ao aparecer encontrado espíritos dispostos a aceitá-la. Tal que se deu com a ideia cristã, que foi pressentida muitos séculos antes de Jesus e dos essênios, tendo por principais precursores Sócrates e Platão. Sócrates, como Cristo, nada escreveu, ou pelo menos nenhum escrito deixou. Como Cristo teve a morte dos criminosos, vítima do fanatismo, por haver atacado as crenças que encontrara e colocado a virtude real acima da hipocrisia e do simulacro das formas. Por haver, numa palavra, combatido os preconceitos religiosos. Do mesmo modo que Jesus, a quem os fariseus acusavam de estar corrompendo o povo com os ensinamentos que ele ministrava, também ele foi acusado pelos fariseus do seu tempo, visto que sempre os houve em todas as épocas por proclamar o dogma da unidade de Deus, da imortalidade da alma e da vida futura. Assim como a doutrina de Jesus, só a conhecemos pelo que escreveram seus discípulos,
Da de Sócrates só temos conhecimento pelos escritos de seus discípulos, Platão, de seu discípulo Platão. Julgamos conveniente resumir aqui os pontos de maior relevo para mostrar a concordância deles com os princípios do cristianismo. Aos que considerarem esse paralelo uma profanação e pretendam que não pôde haver paridade entre a doutrina de um pagão e a do Cristo, diremos que não era pagã a de Sócrates, pois que o objetivava combater o paganismo, que a de Jesus, mais completa e mais depurada do que aquela, nada tem que perder com a comparação, que a grandeza da missão divina do Cristo não pode ser diminuída, que, ademais, trata-se de um fato da história que a ninguém será possível apagar. O homem achegado a um ponto em que a luz emerge por si mesma de sob o alqueire, ele se acha maduro bastante para encará-la. Tanto pior para os que não ousem abrir os olhos. Chegou o tempo de se considerarem as coisas de modo amplo e elevado, não mais do ponto de vista mesquinho e acanhado dos interesses de seitas e de castas. Além disso, estas citações provarão que se Sócrates e Platão pressentiram a ideia cristã, em seus escritos também se nos deparam os princípios fundamentais do Espiritismo. Vou ler só um, porque não vai dar tempo. Aqui a anotação de Platão fala de Sócrates. O homem é uma alma encarnada. Olha o termo. Antes da sua encarnação, existia unida aos tipos primordiais das ideias do verdadeiro, do bem e do belo. Separa-se deles, encarnado, e recordando o seu passado, é mais ou menos atormentada pelo desejo de voltar a ela. Olha a reencarnação. Segundo item. A alma se transvia e perturba quando se serve do corpo para considerar qualquer objeto. Tem vertigem, como se estivesse ébria, porque se prende a coisas que então, por sua natureza, sujeitas a mudanças. Ao passo que, quando contempla sua própria essência, que é espiritual, dirige-se para o que é puro, eterno, imortal. E sendo ela dessa natureza, permanece aí, ligada, por tanto tempo quanto possa. Cessam então os seus transviamentos, pois que está unida ao que é imutável, e a esse estado da alma é que se chama sabedoria. E aí vai embora. Olha o nível. 400 anos antes de Cristo. Acabou. Alguma pergunta, meus irmãos? Alguma colocação? Entendemos um pouquinho da Grécia, da missão dos todos os filósofos, do nosso querido Sócrates, na condição aí de um alguém que veio iniciar, né, preparar aí o exatamente. Cecília, alguma colocação? Foi bom, gente, o nosso estudo? Foi rápido, né? Então, vamos agradecer a Jesus, orarmos, que é sempre bom. Carla, você ora pra gente, filha? Agradecidos estamos nesse momento por tanto ensinamento, por tanto recordar e que possamos viver agora, viver todos esses ensinamentos, a fraternidade, que possamos saber que a ocupação proveitosa nos dá ânimo, nos dá alegria de viver, nos dá um sentido de ter para onde ir. Saber que o mestre trabalha, que o pai trabalha, que nós precisamos de trabalho. Que pela misericórdia nós temos oportunidade de trabalho, de estudo, de aprendizado. Que saibamos aproveitar e fazer dessa encarnação um grande passo no nosso caminhar para a luz.